Passagem de ciclone provoca chuva e ventos acima de 100 km por hora neste fim de semana. O fim de semana será marcado por contrastes no país. Enquanto o avanço de um ciclone extratropical mantém o tempo fechado e com risco de temporais no sul e também reforça as instabilidades em áreas do sudeste e centro-oeste, o calor e a baixa umidade do ar continuam predominando no interior do nordeste. No norte, as pancadas de chuva seguem irregulares, com maior intensidade no Amazonas, Acre e Rondônia ao longo dos próximos dias. A condição exige atenção para ventos fortes, volumes elevados de chuva e possíveis transtornos, especialmente no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná e em trechos de São Paulo e Minas Gerais.